11 horas e 57 minutos. Você que tem doutorado, o programa da comunidade também traz prêmios. Hoje a gente tem um super kit da importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Para ganhar é só ligar 3307-3950. Nosso agora premiado está trazendo prêmios para você. 3307-3950. Como é? É abrindo? É, gente? 11h57, vamos lá, gente, seguir com as notícias aqui do nosso programa. A gente dá uma amenizada aqui porque o programa hoje está pesado, mas não tem razão de ser por causa dos últimos acontecimentos que estão circulando pelo estado do Amazonas e no Brasil inteiro. Vamos para Manacapuru. O major Afrânio Júnior, secretário de articulação política do prefeito Beto D'Ângelo e o ouvidor do município Cosme Bittencourt, agrediram moradores que protestavam plantando bananeiras nas ruas da cidade e por causa da falta de infraestrutura. Claro que os moradores não são mudos e nem estão mortos para não reclamar da falta de infraestrutura. Sóstenes Júnior traz os detalhes. Os moradores do bairro da Liberdade faziam, no momento do tumulto, um protesto, visto que a rua encontra-se completamente esburacada. Para manifestar, os moradores plantaram bananeiras no local, porém, quando se depararam com funcionários da prefeitura, foram agredidos. Nas imagens, nos vídeos que foram filmados por pessoas, é possível ver a forma que os moradores foram tratados. O tumulto aconteceu porque há muitos anos que a nossa rua ela está cheia de buraco e o asfalto não chega na rua 7 do bairro da Liberdade. E o povo do bairro da Liberdade, as famílias, né, pelo tempo determinado que acontece dentro da nossa comunidade, desse buraco está prejudicando a população, a comunidade se revoltou e plantou um monte de árvore, né, nos buracos, né, reivindicando o direito da comunidade para que o asfalto possa chegar melhor. Verdade. Mas nós fomos, quando nós estávamos colocando as árvores, nós fomos agredidos, né? Foi agredido pelo pessoal da prefeitura, né? Uma comitiva da prefeitura, um monte de brutalhões, né? E agrediram as pessoas aqui no bairro da Liberdade. Isso aconteceu, né? As pessoas são civilizadas, fazendo a sua manifestação pacífica, né? E não, nós não queríamos esse tipo de obstinação, descontrariando a nossa população, o nosso cidadão de bem. Foi, senhor, foi batido aqui, senhora foi batida, os jovens foram agredidos, né, por uma certa autoridade, que eu não quero nesse momento citar o nome. Mas isso tudo aconteceu, e depois tiraram todas as árvores, né, e depois o pessoal botaram isso para correr. Isso que aconteceu na rua 7 do bairro da Liberdade. Nos vídeos gravados por moradores é possível ver o que aconteceu. Morador pegou enxada e secretário com teçado. O tumulto começou enquanto funcionários arrancavam árvores que foram plantadas nas ruas. A polícia foi acionada e controlou a situação. E não é de hoje que casos como esses acontecem no município de Manacapuru. No ano de 2017, um funcionário do hospital foi agredido pelo ouvidor do município. Na época, o ouvidor chegou a ser exonerado, mas hoje continua se passando por funcionário da prefeitura. Olha a categoria dos braços direitos do prefeito. Ah, é fortão, é grandão, não consegue nem correr nas próprias pernas, que a gente tá vendo que ele corre meio desequilibrado, e tá tocando terror em Manacapuru. Cadê? Quem é que manda em Manacapuru? É o poder público? Ou é um funcionário que tá ali brigando pelos interesses particulares? Porque isso aí não é interesse do poder público. Foi buscar o terçado da mão do servidor. Foi buscar o terçado. Que é isso? Que papelão, hein, senhor secretário? Hein, major Afrânio Júnior? Que papelão! O secretário de articulação política estava metido na confusão e o ouvidor do município, Cosme Bittencourt. Que papelão, né, Cosme Bittencourt? Olha ali ele partindo para cima do servidor. Que é isso, gente? Que é isso? Cadê o prefeito que mantém essa categoria de funcionários, de servidores dentro da política, dentro da sua gestão? A gestão não é sua, a gestão é do povo. Não pode um secretário e um ouvidor correr na direção do povo armado de terçado e resolver na base da porrada. Ninguém resolve nada na base da porrada. Não é assim que se faz.
Manacapuru tá entregue às baratas. Manacapuru tá entregue à própria sorte. Porque quem administra o município administra dessa forma, ó, como se fosse um faroeste. É na mão. Olha lá, chutando funcionário lá. Chutando funcionário. É na mão que administra, né? É na peia. Não é dentro da legislação, com respeito à população, na divergência, porque é aí que a gente mostra quem tem caráter, é na divergência que a gente mostra quem tem um comportamento condigno com a função pública. É na divergência. Quando todo mundo conversa, quando todo mundo entende e fala a mesma língua, não tem divergência, não tem problema. Agora, quando diverge, olha aí como é que a população é tratada. 12 horas e 3 minutos, é isso? 12:03. Polícia Civil do Amazonas apresentou agora há pouco a operação, o balanço da operação Cronos 2, deflagrada na capital e que resultou na prisão de pelo menos 16 pessoas em cumprimento a mandados de prisão preventiva por crimes distintos. Quem acompanhou a operação e traz as informações para a gente por telefone é a Bárbara Mitoso. Oi, Bárbara. Violência doméstica e entre outros crimes, mas inclusive entre essas pessoas está o homem, o Francisco Coy Bucão Júnior, que foi preso. Oi, estou ouvindo, Márcia. Parte de violência doméstica. Eu vou te pedir a gentileza de começar de novo a trazer okay. Para a gente o balanço, tá bom, Bárbara? Perfeito, tranquilo. Então, Márcia, no total foram 21 pessoas presas. Por roubo, tráfico de drogas, violência doméstica, interceptação, vários, são realmente assim, vários crimes distintos. Essa é uma operação que está na segunda fase. A primeira fase aconteceu no ano passado, e no ano passado ela teve o foco no feminicídio, na violência doméstica. Esse ano, por conta também aí de toda essa situação nos presídios, Marcos, eles resolveram também fazer aí, o cumprimento de mandado de prisão para essas pessoas envolvidas em homicídios, para poder tirar essas pessoas de circulação. Né? Dentre essas pessoas que foram presas, foi preso em flagrante o Francisco Coy Bucão, que ele foi o autor, é suspeito de ser o autor da morte, do homicídio que aconteceu ontem no Viver Melhor, lá na zona norte da capital. Márcia, esse é o balanço aqui que foi dado durante essa coletiva de imprensa. A polícia disse que está empenhada aí para poder dar uma segurança maior para a população, para poder conter toda essa situação também que está acontecendo na cidade. Eles falaram que possivelmente realmente é uma briga de facção que está acontecendo, né? Então, e também, Márcia, falaram que todas essas mensagens que estão circulando aí pela internet, dizendo sobre toque de recolher, sobre a questão de que vão ter mortes na cidade, não procede, são fake news, na verdade. Essas mortes que ocorreram foi realmente resultado aí de uma briga de território por conta do tráfico de drogas. Márcia. Obrigada, Bárbara Mitoso, que traz outras informações às 6h15 da noite para a gente no Jornal em Tempo. Uma hora depois do programa agora, Parintins da TV em Tempo divulgar que havia uma recompensa de R$5.000 para quem desse qualquer informação que levasse à prisão de Rick Almeida, suspeito de ter atirado contra um frentista durante um assalto, o mesmo foi preso. Tadeu de Souza traz os detalhes. Alô, Márcia, alô, amigos do Agora, alô, parintinenses que moram na capital do estado. Márcia, a Polícia Civil, na tarde de ontem, conseguiu prender Rick Almeida Mota, de 19 anos. É ele que aparece nessas imagens, fazendo os disparos contra o frentista Kennedy Oliveira Pimentel. Nós vamos conversar primeiro com o policial civil José Maria Castro. Foi ele que atuou, ele que coordenou a operação, juntamente com a delegada Alessandra Trigueiro. Como foi essa operação? Hoje à tarde nós tivemos a informação onde ele poderia estar, né? De posse do mandado de prisão, a equipe se reuniu, traçou algumas estratégias, já que a gente já conhece os modos operantes dele, sempre ele tenta fugir. Ele está sendo procurado, já que ele já responde pelo latrocínio, agora vai responder por mais uma tentativa de latrocínio e um furto qualificado. Tentou fugir da equipe, né? Só que a equipe preparou um elemento surpresa, já estava aguardando, já sabe os modos operantes dele.
tentou fugir, mas foi surpreendido pela, como eu falei, pela equipe. Está sendo apresentado aqui, está sendo apresentado pela doutora, para a doutora Alessandra, que está respondendo pelo DIP. E esses dois que vieram também com ele na prisão? É, num breve interrogatório que tivemos com o Rick, ele nos informou que a arma do crime estaria na casa do Humberto ali, que é conhecido como Metal, já um conhecido nosso também. Juntamente aqui com o conhecido como Chora, também já um conhecido nosso. Os dois vieram encaminhados para a delegacia para ver qual é a participação deles na história. Estão negando, dizendo que a arma não está lá. Ele já nos informou que uma outra menor poderia ter pego essa arma de lá. A menor já está aqui no DIP também, vai ser interrogada. E vamos ver quem está falando a verdade e onde que essa arma está. Bom, vamos conversar agora com a delegada Alessandra Trigueiro. Delegada, mais uma missão na defesa da sociedade civil cumprida. Isso, né? O Rick, mais uma vez, já está preso, né, preventivamente. A gente espera que realmente dessa vez ele fique mais tempo, porque ele já responde por um latrocínio, por uma tentativa de latrocínio. Ele estava só 2 semanas fora, né, do presídio, já cometeu 2 crimes de natureza grave. E a gente realmente espera que dessa vez ele fique um pouco mais preso, até para trazer uma tranquilidade maior para a população aqui de Parintins. Muito obrigado, delegada Alessandra Trigueiro. Volto com você no estúdio, Márcia. Agora a prova do delegado já trabalha, né? Enxugando gelo, meu Deus. Por causa da legislação, não é poder judiciário não, viu, minha gente? O poder judiciário só cumpre o que está na lei. 12:08. Vamos dar uma amenizada, vamos dar uma refrescada aqui nessas notícias pesadíssimas do programa de hoje, porque a gente vai falar de aventura. Porque na edição do Manaus Selvagem de hoje, Rodrigo Hidalgo espera o sol se pôr e vai em busca de criaturas da noite, que são os sapos, rãs e pererecas. Põe no ar. Você pode viajar por muitos lugares. Você pode sair do Amazonas, do meio da Amazônia, ir para a China, para o Japão, mas sempre uma coisa em comum vai te chamar muita atenção, que é contemplar o pôr do sol. Olha esse visual, que coisa maravilhosa e apaixonante. Saiba que o Museu da Amazônia também oferece alguns passeios para você vir contemplar o pôr do sol da torre, um passeio que você não pode perder. Estamos nos pés da torre do Museu da Amazônia, e olha que bichinho mais saltitante que apareceu aqui. Um bichinho bem interessante, que tem discos digitais que permitem que ele pule e se grude em troncos, se grude em árvores, folhas também, como ele estava em uma folha ainda agora há pouco. E o bicho é muito rápido e eu perdi o bicho. Vamos continuar nossa aventura em busca de outras criaturas da noite. E aqui nós temos uma outra espécie ainda de anfíbio, que é a rã-pimenta. Mas esse bicho é muito legal também, porque ele também tem uma defesa tóxica, que para nós chega a arder na mão, chega a arder quando você coça o olho. Por isso o nome popular de rã-pimenta. É a segunda vez que a gente tenta gravar esse bicho mergulha aqui. Eu queria muito pegar, mostrar para vocês esse bicho, mas não foi dessa vez. Acredito que o Museu da Amazônia nos deu muitos presentes hoje e eu estou mega feliz de poder mostrar esse bicho para você, por mais que eu não tenha conseguido pegar, mas você já pôde conhecer a rã-pimenta e logo, logo prometo que vou pegar uma bem grande para vocês e mostrar a reação dessa toxina na pele. E eu vou terminar esse passeio de hoje com outro anfíbio que é íntimo de nós, que vivemos aqui nessa cidade selvagem. Esse aqui você conhece. Esse aqui certamente já te visitou. Olha que bicho mais legal. Os sapos cururus são animais do bem, eu vou defender mais uma vez eles. O único problema entre aspas pra gente e pros nossos animais que nós criamos, são as glândulas paratoides do sapo cururu, que são as glândulas de veneno, bolsas de veneno que ele vai ter aqui. E são simétricas, ó. E quando ele é apertado ou mordido, ele libera, secreta um veneno. E quem botar na boca, quem botar em alguma mucosa, se tiver com algum ferimento, acaba se intoxicando. Quem quiser comer ele, vai se dar mal. Vamos lá. Vai, vai, cara, vai, vai, vai. Segue teu caminho. Isso, vai. Aí eu aqui reclamando que o Rodrigo pega o sapo, arruma o óculos, vai lá, beija a Gabi
E o pessoal aqui da redação dizendo que esses sapos são mais limpos do que a tela do meu celular. Do que a tela do meu celular, não, do que a tela do teu celular, porque a minha tela eu lavo direitinho. Oi, Rodrigo. Isso aí, oi, Márcia, tudo bem? Tudo bem. Pessoal de casa, tudo bom? Estamos mais uma terça-feira aqui para trazer esses bichinhos maravilhosos, né? Foi uma caminhada... Diga por você. Ah, foi maravilhoso demais, cara. Encontrei três bichos, três anfíbios, porém, dois escaparam, né? Oh, e o cururu foi o que a gente conseguiu pegar. Mas eu recebi uma praga há mais ou menos um ano atrás. Uma praga. Uma praga? É, vamos ver junto. Gisele, por favor. Põe aí, Gisele. Gisele, bota um videozinho pra gente, por favor. Que é o sapo pimenta. Que explica um pouco o que aconteceu isso. Por que tanto bicho fugiu? Será que tá aí o nosso VT? Cadê, Gisele? A culpa é do Gisele, hein? Nosso VTzinho. Do Gisele e do Ricardo. Opa, tá aí. Tamo aqui. Tem áudio, pra Gisele? Vocês, cara. Opa, aí. Dá uma olhada. Ela vai pular, ela vai pular. Essa era a rã pimenta, eu peguei na mão, tava com tia tal qual, e olha a praga que ele joga. Perdi o áudio. Olha ele... só. Vamos ver de novo esse VT. Pra vocês, cara, por isso o nome... Ai! Bicho escorrega, Márcio. Bicho é muito, muito rápido, escorrega bastante. E foi embora, entrou no lago e me deixou. Ele disse que eu nunca vou pegar uma perereca na minha vida. Olha só, foi uma praga há anos atrás, mas que valeu até hoje. Por isso tanto bicho fugiu. Ah, tá. E a rã pimenta é um bicho mega escorregadio. Eu tava mostrando pra ele naquela hora que o bicho é super rápido, veloz. Meu Deus, me controle, meu Deus. Me controle, eu tô me controlando. Vai. Se controla, depois a gente conversa. Deixa eu falar. Deixa quieto. E são animais do bem, animais que comem insetos, como essa pererequinha também. E tem diferença. Sapo, rã e perereca é a mesma coisa? Claro, não é a mesma coisa? Não tem o mesmo nome. Ó, legal a gente ver aqui. Abre aqui pra mim, por favor. Câmera, tá comigo? Tá. Tá comigo. Cadê a câmera do... Tá aqui, tamo aqui. As pererecas, elas têm discos digitais na ponta dos dedos, como a gente vê nessa imagem. Cara, aqui. Elas já são digitalizadas? São, tem os dedinhos bem gordinhos e elas se fixam. Se fixam bastante nas plantas, nas folhas, nos troncos. Essa diferente é dos sapos. Essa é uma perereca. Temos muitas espécies de pererecas aqui. Aham. Tá. Já os sapos, eles são mais grosseiros, são mais robustos, cheios de rugas, né? Coisa que a gente não quer, né, Márcia? Não. Não queremos rugas, não queremos verrugas. E as pererecas são mais lisinhas e tem uma corcundinha na costa. Então tem diferença. Nem tudo é sapo, nem tudo é rã. Qual é que vira príncipe? Tem que ir beijando de um por um pra saber qual é. Brincadeira, gente. Não beijem sapos, não beijem pererecas, não beijem rãs. Cuidado com esses animais têm toxinas na pele e eles se defendem sim, de certa forma, né? Então, se você um dia manusear um sapo, logo em seguida lava a mão e não arruma o óculos que nem não eu arrumei. Não arruma o óculos porque ele... Isso aqui é criado na teta da onça, papai. É. Isso aqui cai veneno no olho, ele só faz fazer assim, ó, e tira rapidinho. Já foi. Nem contamina nada. Agora, essa tia, a praga da tia Tocor, pegou não. Pegou não? Gabi, graças a Deus. Beijo, Gabi. 12 horas e 15 minutos. Obrigada, Rodrigo. Valeu, Márcia. Pessoal de casa, abraço. Até mais. Até mais. 12 e 15, você que tá do outro lado, fica comigo. Fica comigo porque eu vou trazer informações pra você de treinamento. Você que quer se especializar e se preparar para o mercado de trabalho, o prefeito de Manaus assinou um acordo com uma empresa privada que fornece 320 vagas para curso profissionalizante de agente de portaria. Vamos embora estudar, minha gente, vamos embora se preparar para o mercado de trabalho. O acordo faz parte do programa Qualifica Manaus e tem o objetivo de promover emprego, renda, desenvolvimento social e econômico à população. Nós queremos fazer sempre uma relação entre emprego e empregabilidade. O emprego é aquilo, é a vaga para alguém a usar e nela trabalhar. A empregabilidade é a condição para que se ocupe aquela vaga. É um avanço, nós estamos avançando, estamos fazendo aquilo que está ao nosso alcance fazer. No ano passado, foram capacitadas 8 mil pessoas. A meta para este ano é alcançar 10 mil capacitações. E o melhor, tudo gratuito. A nossa principal, nosso principal objetivo hoje é formar os profissionais realmente capacitados. Todo o nosso corpo de instrutores da ProAgile são pessoas formadas em gestão de segurança privada, realmente especialistas, e que a gente quer formar esses 320 profissionais realmente de forma correta. O curso de agente de portaria será ministrado em 3 sábados na Galeria dos Remédios, na Avenida Miranda Leão, no centro. As vagas serão destinadas às pessoas que já possuem cadastro no Cine Manaus. E é importante ficar atento aos pré-requisitos. Precisa ser maior de 18 anos, precisa ter cadastro no nosso Cine Manaus, né? E ter o número do PIS. Então,
se você não tiver o PIS e tiver interesse, corre na nosso Cine Manaus, que lá você consegue emitir esse número e aí pode correr lá para se inscrever nos nossos cursos. As inscrições começam hoje e vão até esta quinta-feira. Os interessados devem preencher a ficha de inscrição no site que aparece na sua tela, www.sintep.manaus.am.gov.br, e aguardar o resultado do processo seletivo. 12 horas e 17 minutos, vamos para o intervalo? Rapidinho, vai lá beber uma água, mas volta que daqui a pouco eu tô aqui, hein?